A obra Evangelho segundo Jesus Cristo é uma obra que, a meu ver, atacou princípios que têm a ver com o património religioso dos cristãos, não só da Igreja. Por conseguinte, considerei, ao abrigo da tutela que me está delegada, que esta obra não podia ser incluída nas selecionadas. As razões que foram aqui invocadas pelo Governo para eliminar certas obras são completamente inaceitáveis e reproduzem estruturalmente aquilo que ainda recentemente foi feito no Irão de Khomeini e que era feito nas ditaduras stalinistas. O drama não é que as pessoas tenham opiniões. Isso é ótimo. O drama é que as pessoas tenham opiniões sem saber de que falam. E quando o senhor subsecretário de Estado, Sousa Lara, era inevitável dizer-lhe o nome, me acusa a mim de ter dividido os portugueses, esqueceu-se, ou talvez não tenha lido nunca, o Evangelho segundo São Mateus, ou talvez tenha lido uma antologia dos Evangelhos todos, com expurgada dos elementos perturbadores, e então talvez não tenha lido nunca que Jesus declarou que não vinha trazer a paz, mas a espada. Eu estou aqui, graças a um conjunto de circunstâncias que já referi, mas fundamentalmente, se é necessário salientar uma delas como causa determinante, mais do que todas as outras, então a causa determinante é o senhor ex-subsecretário de Estado da Cultura, António Sousa Lara, graças a cuja irreflexão política, é o mínimo que se pode dizer, ou a sua estupidez política e, quem sabe, a sua estupidez pessoal, me criou uma situação completamente inesperada na situação política, democrática, em que vivemos na nossa terra depois de todos aqueles anos, e subitamente sou colocado diante de um ato discricionário, de uma violência, em relação à qual eu tinha de ter uma reação qualquer, e calhou, graças a todas as outras circunstâncias, que essa reação pudesse, afinal, concretizar-se, como se concretizou, numa saída de Portugal, que não é um corte com o meu país, que ideia, nem pensar nisso, mas que, de certo modo, é uma maneira de mostrar que o que lá está não me agrada, em muitos aspectos. E, portanto, digamos que este exílio, que não é um exílio, não se trata de um exílio, não me exilei, estou apenas a viver noutro lugar, noutro país. Volto a Lisboa e a Portugal todas as vezes que precisar. Os meus amigos estão lá, muitíssimos. Também estão lá os outros, mas isso agora não conta. Mas a verdade é que, depois de me ter achado aqui, cheguei à conclusão, depois de me ter instalado como já estou, cheguei à conclusão de que estou aqui bem. Mãe amorosa, a Europa afligiu-se com a sorte das suas terras extremas ao Ocidente. Por toda a cordilheira pirenaica estalavam os granitos, multiplicavam-se as fendas, outras estradas apareceram cortadas, outros rios, regatos e torrentes mergulharam a fundo para o invisível. Sobre os cumes cobertos de neve vistos do ar, abria-se uma linha negra e rápida como um rastilho de pólvora, para onde a neve escorregava e desaparecia, com um rumor branco de pequena avalanche. E nas terras baixas do litoral, os mares, cada um do seu lado, começavam a entrar pelos novos canais, misteriosas gargantas ignotas cada vez mais altas, com aquelas paredes a pique,
rigorosamente na vertical do pêndulo, o corte liso mostrando a disposição dos estratos arcaicos e modernos, as sinclinais, as intercalações argilosas, os conglomerados, as extensas lentilhas de calcários e dernites macios, os leitos xistosos, as rochas silicosas e negras, os granitos e o mais que não seria possível acrescentar por insuficiência do relator e falta de tempo. Perguntam-me às vezes se eu acho que vivo agora numa jangada de pedra. E realmente pode entender-se assim, quando se sobrevoa Lanzarote, praticamente a ilha está toda à vista, portanto há uma espécie de aparência de uma jangada que está flutuando no mar. Mas a verdade é que essa sensação de flutuação tive eu quando andava a pensar nesse livro, no livro que veio a tomar esse nome, quando sobrevoava, por exemplo, as costas da Europa ou qualquer outro lugar por onde eu andasse, essa linha de água com as ondas, a espuma que se aproxima da costa e tudo isso sempre me deu essa sensação de que a Terra se deslocava e que era, enfim, essa deslocação que fazia a agitação do mar. Sabemos que não é assim, a Terra está quieta, é o mar que se move, mas tive essa, e devo mesmo dizer que essa sensação, essa ilusão me ajudou muito quando se tratava de imaginar o movimento da península, enfim, aí pelos mares fora. No caso desse livro, aconteceu. Mas é realmente verdade, e parece que há uma espécie de predestinação na minha vida, ou há várias predestinações ou predestinamentos, que eu que escrevi a Jangada de Pedra completamente longe de qualquer deslocação, de qualquer mudança que me levasse a um lugar que efetivamente é muito mais jangada de pedra do que todas aquelas que eu tinha pensado ver antes, isso de facto é outra surpresa. Estes homens e estas mulheres nasceram para trabalhar. São gado inteiro ou gado rachado. Saem ou tiram-nos das barrigas das mães, põem-nos a crescer de qualquer maneira, tanto faz. Preciso é que venham a ter força e destreza de mãos, mesmo que para um gesto só. Que importância tem se em poucos anos ficarem pesados e hirtos? São cepos ambulantes que, quando chegam ao trabalho, a si próprios se sacodem e da rigidez do corpo fazem sair dois braços e duas pernas que vão e vêm. Por aqui se vê a que ponto chegaram as bondades e a competência do Criador, obrando tão perfeitos instrumentos de cava e ceifa, de monda e serventia geral. No geral do latifúndio, os homens e as mulheres têm seu tempo regateado de vida. Espanta-se a gente como alguns vão a velhos, e muito mais quando passamos, encontramos um que à vista é ancião e ouvimos dizer que tem 40 anos, ou esta mulher murcha e com a face encurriada ainda não fez 30. Afinal, viver no campo não dá vida acrescentada. São invenções da cidade, é como aquele regradíssimo ditado: deitar cedo e cedo erguer dá saúde e faz crescer. Tinha graça vê-los aqui com a mão no cabo da enxada e os olhos no horizonte à espera do sol, ou de riados das cruzes ansiando por um anoitecer que nunca mais chega. O sol é um desgraçado, cheio de pressa de sair e com tão pouca de se apagar, como os homens. Porém vão-se acabando os tempos da conformação. Anda uma voz pelos caminhos do latifúndio, entra nas vilas e nas aldeias, conversa nos montes e nos montados,
uma voz de duas palavras essenciais e de outras muitas que explicam essas duas. 8 horas. Dizer isto assim parece dizer pouco, mas se dissermos 8 horas de trabalho já se começa a entender melhor. Não vai faltar quem reclame contra o escândalo. Afinal, que querem eles? Se dormirem 8 horas e trabalharem outras 8, que vão fazer às 8 que sobram? O que tudo isto é, bem eu sei, é um convite à malandrice. Não querem trabalhar. São as ideias modernas. A culpa foi da guerra. Perverteram-se os costumes. Quem havia de pensar, roubarem-nos a Índia, quererem agora levar-nos à África. Esse barco que andou aí pelos mares a dar escândalo internacional. Um general da situação que se volta contra quem lhe deu as estrelas. Em quem é que havemos de ter confiança, diga-me cá. E agora às 8 horas, esta calamidade. O mal está em não se ter seguido a lei de Deus. Mais hora menos hora são 12 para o dia e 12 para a noite, contando com escurecer e amanhecer. E se de Deus a lei não é, então seja lei natural e, portanto, obedecida. É certo que o levantar do chão, pela própria natureza do conflito e das tensões que ali se analisam e ali se descrevem, evidentemente que é um livro com uma marca política e mesmo ideológica bastante forte. Mas isso não significa que os livros que vieram a seguir, os romances que vieram a seguir, estejam isentos dessa, digamos, dessa razão de ser e dessa razão de querer chegar aos leitores. Podemos dizer que a análise do poder absoluto em contradição com a capacidade, digamos, por um lado, o poder absoluto e restritivo, condenatório, digamos, expurgatório, que caracterizava, por exemplo, o nosso século XVIII, enfim, no, digamos, o tempo do senhor Dom João V, em contradição com toda a fermentação das ideias novas vindas de França e tudo isso, e com essa contradição incrível que é o facto de um padre jesuíta, o padre Bartolomeu de Gusmão, querer inventar uma máquina de voar, o que parecia que estava em contradição com o peso da Igreja institucional, que não, nem quereria mover-se de onde estava. Digamos que isso não é menos, não dá menos para pensar, para refletir ao leitor, que o relato mais, muito mais óbvio do levantar do chão. Perguntou El Rei. É verdade o que acaba de dizer-me Sua Eminência? Que se eu prometer levantar um convento em Mafra, terei filhos. E o frade respondeu: verdade é, senhor, porém só se o convento for franciscano. E tornou El Rei: como sabeis? E Frei António disse: sei, não sei como vim a saber. Eu sou apenas a boca de que a verdade se serve para falar. A fé não tem mais que responder. Construa Vossa Majestade o convento e terá brevemente sucessão. Não o construa e Deus decidirá. Com um gesto mandou El Rei ao Arrábido que se retirasse e depois perguntou a Dom Nuno da Cunha: é virtuoso este frade? E o bispo respondeu: não há outro que mais o seja na sua ordem. Então Dom João, o quinto do seu nome, assim assegurado sobre o mérito do empenho, levantou a voz para que claramente o ouvissem quem estava e o soubessem amanhã cidade e reino. Prometo pela minha palavra real que farei construir um convento de franciscanos na vila de Mafra, se a rainha me der um filho no prazo de 1 ano, a contar deste dia em que estamos. E todos disseram: Deus ouça a Vossa Majestade. E ninguém ali sabia quem iria ser posto à prova, se o mesmo Deus, se a virtude de Frei António, se a potência do rei, ou finalmente a fertilidade dificultosa da rainha. Esse Portugal do ouro do Brasil era pobre, tão pobre como veio a ser depois como era depois o Portugal do Salazar, porque é verdade, por exemplo, naquilo que se refere às riquezas que vieram do Brasil, quase pode dizer que não ficou no país coisa nenhuma, sobretudo nessa época em que o João V, em que lhe entrou esse delírio das grandezas, com a construção de Mafra e outras coisas mais. Esse dinheiro, essas riquezas entravam em Portugal e seguiam diretamente para os Países Baixos, para a Alemanha, para a Itália. Não ficou aqui nada. Digamos que, relativamente, o Portugal rico
de, digamos, do século XVIII, do tempo de Dom João V, era tão pobre no que se refere ao povo que nele vivia, como, relativamente também, o povo no Portugal do século XX, dos 50 anos que durou a ditadura. Não há uma grande diferença. Não é um Portugal rico que se opõe a um Portugal pobre. Insisto nisto. São dois Portugais pobres que estão em baixo, com uma superestrutura, no caso de Dom João V, o real, a coroa, a casa, o palácio e tudo isso. E no caso do Salazar, a mediania do dono de casa, que era a sua visão e económica. Mas em baixo, a pobreza era a mesma. Medita Dom João V no que fará a tão grandes somas de dinheiro, a tão extrema riqueza. Medita hoje e ontem meditou. E sempre conclui que a alma há de ser a primeira consideração. Por todos os meios devemos preservá-la, sobretudo quando a podem consolar também os confortos da terra e do corpo. Vá, pois, ao frade e à freira o necessário. Vá também o supérfluo, porque o frade me põe em primeiro lugar nas suas orações, porque a freira me aconchega à dobra do lençol e outras partes. E a Roma, se com bom dinheiro lhe pagamos para ter o santo ofício, vá mais quanto ela pedir por menos cruentas benfeitorias, a troco de embaixadas e presentes. E se desta pobre terra de analfabetos, de rústicos, de toscos artífices, não se podem esperar supremas artes e ofícios, encomendem-se à Europa, para o meu convento de Mafra, pagando-se com o ouro das minhas minas e mais fazendas, os recheios e ornamentos que deixarão, como dirá o frado historiador, ricos os artífices de lá e a nós, vendo-os aos ornamentos e recheios, admirados. De Portugal não se requer mais que pedra, tijolo e lenha para queimar, e homens para a força bruta, ciência pouca. Se o arquiteto é alemão, se italianos são os mestres dos carpinteiros e dos alvenéus e canteiros, se negociantes ingleses, franceses, holandeses e outras rezes todos os dias nos vendem e nos compram, está muito certo que venham de Roma, de Veneza, de Milão e de Génova, e de Liege e da França e da Holanda, os sinos e os carrilhões e os candeeiros, as lâmpadas, os castiçais, os tocheiros de bronze e os cálices, as custódias de prata sobredourada, os sacrários e as estátuas dos santos de que el rei é mais devoto, e os paramentos dos altares, os frontais, as dalmáticas, as planetas, os pluviais, os cordões, os dosséis, os pálios, as alvas de peregrinas, as rendas, e 3.000 pranchas de pau de nogueira para os caixões da sacristia e cadeiral do coro, por ser madeira muito estimada para esse fim por São Carlos Borromeu. E dos países do norte, navios inteiros carregados de tabuado para os andaimes, telheiros e casas de acomodação, e cordas e amarras para os cabrestantes e roldanas. E do Brasil, pranchas de angelim incontáveis para as portas e janelas do convento, para o solho das celas, dormitórios, refeitório e mais dependências, incluindo as grades dos espulgadoiros, por ser incorrompível madeira, não como este rachante pinho português, que só serve para ferver panelas, e sentar-se nele gente de pouco peso e aliviada de algibeiras.
A ideia ou as ideias surgem de um modo mais inesperado, mais, e não é sempre da mesma maneira. O caso do Ricardo Reis é um caso em que, subitamente, chegando a um hotel, sentando-me numa cama e inclinando para trás para descansar, de repente, como se me caísse do teto, aparece-me esta frase, que é o título do livro, O Ano da Morte de Ricardo Reis. O caso do Evangelho é completamente diferente, é um caso que, de uma ilusão de ótica, em que me pareceu ver no conjunto dos títulos de jornais e revistas, num quiosque de jornais em Sevilha, exatamente isso, essas palavras que representam o título Evangelho segundo Jesus Cristo. Isto não quer dizer que eu esteja passivamente à espera que essas ideias surjam. Provavelmente, de um modo mais ou menos consciente, eu ando, sem me dar conta disso, à volta de um tema que ainda não está suficientemente claro na minha cabeça e, de repente, isso cristaliza numa fórmula que, normalmente, ou é a ideia daquilo que eu pretendo dizer e, também, mais correntemente, essa ideia vem acompanhada daquilo que já vai ser o título. Daí que seja muito raro que eu mude o título ao longo do livro e até creio que não poderia começar um livro sem ter muito claramente já definido o título dele. Digamos que os livros nascem como, os meus livros nascem como nasce, por exemplo, uma planta, quer dizer, que ela tem de sair de uma semente, que é a ideia forte, e que depois vai aparecendo. Muitas vezes a planta jovem parece muito pouco com aquilo que vai ser o desenvolvimento último dessa mesma planta, e creio que é um pouco a mesma coisa que sucede nos meus livros. Quer dizer, há um tenteio constante, um somar de palavras umas atrás das outras, que me leva, por exemplo, a ser incapaz de escrever o capítulo 14 quando ainda estou no capítulo 2, só porque tive uma ideia que eventualmente será boa para o capítulo 14, e tenho que lá chegar. Tenho que chegar a cada palavra seguinte necessária e, para isso, tenho que escrever todas as outras antes. Neste lugar a que chamam Gólgota, muitos são os que tiveram o mesmo destino fatal e outros muitos o virão a ter. Mas este homem nu, cravado de pés e mãos numa cruz, filho de José e de Maria, Jesus de seu nome, é o único a quem o futuro concederá a honra da maiúscula inicial. Os mais nunca passarão de crucificados menores. É ele, finalmente, este para quem apenas olham José de Arimateia e Maria Madalena, este que faz chorar o sol e a lua, este que ainda agora louvou o bom ladrão e desprezou o mau, por não compreender que não há nenhuma diferença entre um e outro, ou se diferença há, não é essa, pois o bem e o mal não existem em si mesmos, cada um deles é somente a ausência do outro. Tem por cima da cabeça, resplandecente de mil raios, mais do que juntos o sol e a lua, um cartaz escrito em romanas letras que o proclamam rei dos judeus, e cingindo-a, uma dolorosa coroa de espinhos, como a levam e não sabem, mesmo quando não sangram para fora do corpo, aqueles homens a quem não se permite que sejam reis em suas próprias pessoas. Não goza Jesus de um descanso para os pés, como têm os ladrões. Todo o peso do seu corpo estaria suspenso das mãos pregadas no madeiro, se não fosse restar-lhe ainda alguma vida. Há bastante para o manter ereto sobre os joelhos retesados, mas que cedo se lhe acabará a vida, continuando o sangue a saltar-lhe da ferida do peito, como já foi dito. Entre as duas cunhas que firmam a cruz a prumo, como ela introduzidas numa escura fenda do chão, ferida da terra não mais incurável que qualquer sepultura de homem, está um crânio, e também uma tíbia e uma omoplata, mas o crânio é que nos importa, porque é isso que Gólgota significa, crânio. Não se sabe quem aqui pôs estes restos e com que fim o teria feito. Se é apenas um irónico e macabro aviso aos infelizes supliciados sobre o seu estado futuro, antes de se tornarem em terra, pó e coisa nenhuma. Mas também há quem afirme que este é o próprio crânio de Adão, subido do negrume profundo das camadas geológicas arcaicas. E agora, porque a elas não pode voltar, condenado eternamente a ter diante dos olhos a terra, seu único paraíso possível e para sempre perdido. Jesus morre, morre e já o vai deixando a vida.
quando de súbito o céu por cima da sua cabeça se abre de par em par e Deus aparece vestido como estivera na barca, e a sua voz ressoa por toda a terra dizendo: Tu és o meu filho muito amado, em ti pus toda a minha complacência. Então Jesus compreendeu que viera trazido ao engano como se leva o cordeiro ao sacrifício, que a sua vida fora traçada para morrer assim desde o princípio dos princípios, e subindo-lhe à lembrança o rio de sangue e de sofrimento que do seu lado irá nascer e alagar toda a terra, clamou para o céu aberto onde Deus sorria: Homens, perdoai-lhe, porque ele não sabe o que fez. Depois foi morrendo no meio de um sonho. Estava em Nazaré e ouvi o pai dizer-lhe, encolhendo os ombros e sorrindo também: Nem eu posso fazer-te todas as perguntas, nem tu podes dar-me todas as respostas. Ainda havia nele um resto de vida, quando sentiu que uma esponja embebida em água e vinagre lhe roçava os lábios. E então, olhando para baixo, deu por um homem que se afastava com um balde e uma cana ao ombro. Já não chegou a ver, posta no chão, a tigela negra para onde o seu sangue gotejava. Quando eu tinha os meus 18 anos, à volta disso, encontrei por acaso, li por acaso, no primeiro número da revista Atena, que não era minha, era alguém que a tinha e que me emprestou, vi uma série de odes do Ricardo Reis. E como eu era muito ignorante, mais ignorante nessa altura do que sou hoje, julguei que havia, de facto, um poeta que se chamava Ricardo Reis. E durante alguns meses, não foram muitos, é verdade, durante alguns meses acreditei firmemente que aquela pessoa que assinava Ricardo Reis era uma pessoa de facto. Foi, repito, mais tarde que eu soube que era apenas um heterónimo do Fernando Pessoa. E a verdade é que esta descoberta me marcou sempre. É o ponto de, durante alguns anos, eu ter feito de certos versos do Ricardo Reis como que devisas, regras de comportamento, aquela ode célebre que começa: para ser grande, ser inteiro, põe enquanto és, no mínimo que fazes, põe, tudo isso, não é? Quer dizer, achava eu, o que é realmente contraditório, porque o mesmo Fernando Pessoa, fragmentário, disperso, incapaz de reunir-se num só, era ele que estava a dizer pela boca do Ricardo Reis: para ser grande, ser inteiro. É curioso como os autores se negam muitas vezes a si mesmos naquilo que fazem, julgando que se afirmam. E daí também, depois essa espécie de relação conflitiva entre... Bem, tudo isto é muito menos dramático do que o que possa parecer, evidentemente. Essa relação conflitiva com o Ricardo Reis, enfim, aquelas odes, aquela beleza, tudo aquilo, quer do ponto de vista formal, quer do ponto de vista conceptual, e a sua atitude cívica, a sua atitude cidadã, que ele dizia, que depois isso está condensado nessa frase detestável, que é dele, e que eu pus em epígrafe do Anda Morta de Ricardo Reis: que sábio é o que se contenta com o espetáculo do mundo. E o livro Anda Morte de Ricardo Reis quer ser muito isso, quer mostrar, pretende mostrar a esse homem que fez essa declaração, que apetece chamar monstruosa, que afinal de contas, sim senhor, então se o espetáculo do mundo constitui, ser espectador do espetáculo do mundo constitui a sabedoria, então, meu caro Ricardo Reis, em 1936, aí tens o espetáculo do mundo, e agora diz-me se ser espectador disto é ser-se sábio. Sai Ricardo Reis para a rua, esta do Alecrim, invariável. Depois qualquer outra, para cima, para baixo, para os lados. Ferragial, Remolares, Arsenal, 24 de julho. São as primeiras dobações do novelo, da teia. Boa Vista, Crucifixo. Às tantas cansam-se as pernas. Um homem não pode andar por aí à toa. Nem só os cegos precisam de bengala que vá tenteando um palmo adiante, ou de cão que fareja os perigos. Um homem, mesmo com os seus dois olhos intactos, precisa de uma luz que o preceda. Aquilo em que acredita ou a que aspira, as próprias dúvidas servem à falta de melhor.
Ora, Ricardo Reis é um espectador do espetáculo do mundo. Sábio, se isso for sabedoria. Alheio e indiferente por educação e atitude. Mas trêmulo porque uma simples nuvem passou. Afinal, é tão fácil compreender os antigos gregos e romanos quando acreditavam que se moviam entre deuses, que eles os assistiam em todos os momentos e lugares, à sombra de uma árvore, ao pé de uma fonte, no interior denso e rumoroso de uma floresta, na beira do mar ou sobre as vagas, na cama com quem se cria, mulher humana ou deusa se o cria ela. Falta a Ricardo Reis um cãozito de cego, uma bengalita, uma luz adiante, que este mundo e esta Lisboa são uma névoa escura onde se perde o sul e o norte, o leste e o oeste, onde o único caminho aberto é para baixo. Se um homem se abandona, cai a fundo. Manequim sem pernas nem cabeça. Teria muita graça se lhes tivesse falado de mim. Teria muita graça eu dizer-lhes que de vez em quando encontro o fantasma de Fernando Pessoa. Perdão, meu caro Reis, eu não sou nenhum fantasma. Então o que é? Não lhe saberei responder, mas fantasma não sou. Um fantasma vem do outro mundo. Eu limito-me a vir do cemitério dos prazeres. Enfim, é Fernando Pessoa morto o mesmo que era Fernando Pessoa vivo. De uma certa e inteligente maneira, isso é exato. Em todo o caso, estes nossos encontros seriam difíceis de explicar à polícia. Você sabe que eu um dia fiz aí uns versos contra o Salazar. E ele deu pela sátira, suponho que seria sátira. Que eu saiba, não. Diga-me, Fernando, quem é? Que é este Salazar que nos calhou em sorte? É o ditador português. O protetor, o pai, o professor, o poder manso. Um quarto de sacristão, um quarto de Sibila, um quarto de Sebastião, um quarto de Sidónio. O mais apropriado possível aos nossos hábitos e índole. Alguns P's e quatro S's. Foi coincidência. Não penso que andei a procurar palavras que principiassem pela mesma letra. Há pessoas que têm essa mania. Exultam com as aliterações, com as repetições aritméticas. Cuidam que graças a elas ordenam o caos do mundo. Não devemos censurá-las. São gente ansiosa, como os fanáticos da simetria. O gosto da simetria, meu caro Fernando, corresponde a uma necessidade vital de equilíbrio, a uma defesa contra a queda, como a maromba utilizada pelos equilibristas. Tal qual. Mas voltando a Salazar, quem diz muito bem dele é a imprensa estrangeira. Ora, são artigos encomendados pela propaganda. Pagos com o dinheiro do contribuinte, lembro-me de ouvir dizer. Mas olha que a imprensa de cá também se derreta em louvações. Pega-se num jornal e fica-se logo a saber que este povo português é o mais próspero e feliz da terra, ou está para muito breve, e que as outras nações só terão a ganhar se aprenderem connosco. As almas dilaceradas pela dúvida e o negativismo do século, procuramos restituir o conforto das grandes certezas. Não discutimos Deus e a virtude. Não discutimos a pátria e a sua história. Não discutimos a autoridade e o seu prestígio. Não discutimos a família e a sua moral. Não discutimos a glória do trabalho e o seu dever. Dizem-no os jornais, quer por sua própria convicção sem recado mandado, quer porque alguém lhes guiou a mão se não foi suficiente sugerir e insinuar. Escrevem os jornais em estilo de tetralogia, que sobre a derrocada dos grandes estados, o português, o nosso, afirmará a sua extraordinária força e a inteligência refletida dos homens que o dirigem. Virão a cair, portanto, e a palavra derrocada lá está a mostrar como e com que apocalíptico estrondo essas hoje presunçosas nações que arrotam de poderosas. Grande é o engano em que vivem, pois não tardará muito o dia, fasto sobre todos nos anais desta sobre todas pátria, em que os homens de Estado de além fronteiras virão às luzes terras pedir opinião, ajuda, ilustração, mão de caridade, azeite para a candeia, aqui, aos fortíssimos homens portugueses que portugueses governam, quais são eles a partir do próximo ministério que já nos gabinetes se prepara? À cabeça, maximamente, Oliveira Salazar, presidente do Conselho e ministro das Finanças. Depois, a respeitosa distância pela ordem dos retratos que os mesmos jornais hão de publicar,
o Monteiro dos negócios estrangeiros, o Pereira do comércio, o Machado das colónias, o Abranches das obras públicas, o Betancourt da marinha, o Pacheco da instrução, o Rodrigues da justiça, o Sousa da guerra, mas passos, o Sousa do interior, porém paz, tudo se escrevendo por extenso, para que com mais facilidade possam os peticionários encontrar o rumo certo. Ainda faltou mencionar o Duque da Agricultura, sem cuja opinião não saberia frutificar na Europa e mundo um grão de trigo. E também, para as sobras, o entre parênteses umbrales das finanças, além de um das corporações, Andrade, que este Estado nosso e novo é corporativo, ainda que o berço, por isso um subsecretário basta. A rua desce suavemente, como em passeio. Ao menos não foram esforçados os últimos passos, a derradeira caminhada, o final acompanhamento, que a Fernando Pessoa ninguém tornará a acompanhar, se em vida realmente o fizeram aqueles que em morto o seguiram. É este o cotovelo que devemos virar. Perguntamos-nos que viemos cá fazer, que lágrima foi que guardámos para verter aqui e porquê, se as não chorámos em tempo próprio. Talvez por ter sido então menor a dor que o espanto. Só depois é que ela veio, surda, como se todo o corpo fosse um único músculo pisado por dentro, sem nódoa negra que de nós mostrasse o lugar do luto. São títulos de propriedade e ocupação. Jazigo de Dona Dionísia de Seabra Pessoa, inscritos na frontaria, sob os beirais avançados desta guarita onde a sentinela, romântica sugestão, está dormindo. Embaixo, à altura do gonzo inferior da porta, outro nome, não mais, Fernando Pessoa, com datas de nascimento e morte, e o vulto dourado de uma urna dizendo: estou aqui. E em voz alta Ricardo Reis repete, não sabendo o que ouviu: está aqui. Veio de tão longe, do Rio de Janeiro. Navegou noites e dias sobre as ondas do mar. Tão próximo e distante lhe parece hoje a viagem. Agora que há de fazer, sozinho nesta rua, entre funerais e habitações, horas de almoçar. Ao longe ouve-se o som choco da sineta. Esperava sentir quando aqui chegasse, quando tocasse estes ferros, um abalo na alma profunda, uma dilaceração, um terremoto interior, como grandes cidades caindo silenciosamente porque lá não estamos, pórticos e torres brancas desabando, e afinal, só e de leve, um ardor nos olhos que vindo já passou. Nem tempo deu de pensar nisso e comover-se de o pensar. Não tem mais que fazer neste sítio. O que fez, nada é. Dentro do jazigo está uma velha deslocada que não pode ser deixada à solta. Está também por ela guardado o corpo apodrecido de um fazedor de versos que deixou a sua parte de loucura no mundo. É essa a grande diferença que há entre os poetas e os doidos, o destino da loucura que os tomou. A questão da comunicação entre o autor e o leitor tem muito que se lhe diga. E tem muito que se lhe diga porque põe fundamentalmente a questão da sinceridade. E evidentemente que a sinceridade perfeita ou a comunicação totalmente sincera seria aquela em que o autor não escreveria ficções, o autor escrever-se-ia a si próprio. Diria tudo de si, para que o leitor, no momento de ler o livro, se essa comunicação se transformasse em livro, ficaria ou julgaria ficar a conhecer o autor. A questão está em que nenhuma confissão é sincera, mesmo que se tratasse, neste caso, de uma confissão total, ou que o parecesse, ou que o pretendesse parecer, e, portanto, alguma coisa ficaria reservado a que o leitor não chegaria nunca, e também por uma razão simples, é quando eu falo na sinceridade, há que acrescentar algo mais, que é a própria possibilidade que cada um de nós tem de chegar ao fundo de si mesmo e de dizer-se totalmente. Provavelmente há portas de que nós não temos sequer as chaves, mesmo que as quiséssemos abrir. Portanto, a sinceridade total significaria a abertura de todas essas portas e acabaria por começaria por ser uma revelação para quem abre as portas,
porque ficaria a conhecer sem fim e só depois é que se tornaria comunicação para outros. Resumiria isto tudo numa pequena frase, que aliás eu poria na cinta de cada livro, porque mesmo quando o autor se disfarça ou pretende disfarçar-se por trás do narrador, um leitor atento é capaz de tirar dali essa figura que se pretende invisível, mas que afinal de contas aparece, mesmo por detrás de toda a complexidade da história, da abundância das personagens e tudo isso, aparece com certeza o perfil do autor. Eu iria mais longe e colocaria, pelo menos nos meus livros, uma cinta que diria: cuidado, leva uma pessoa dentro. Bom prazer é este de estar sentado à sombra da árvore inventada, neste cubo imenso, neste infinito deserto, a escrever com tinta de longe, a quem? Para lá do risco que separa as areias e o céu, tão longe que sentado as não vejo, andam as pessoas que vão ler as palavras que escrevo, que as vão desprezar ou entender, que as guardarão na memória pelo tempo que a memória consentir, e que depois as esquecerão, como se fossem apenas o boquejar sufocado de um peixe fora d'água. Sentado no meio do campo despovoado, o escrevente segura o seu esquinado perfil para que nele se não percam os sinais de uma humanidade que cada instante torna mais imprecisa. E vai pondo signos no papel, desejoso de torná-lo aberto e côncavo como o céu noturno, para que não venha a perder-se o incoerente discurso, ressalvo agora em pequenas luzes, que levarão mais tempo a morrer. Eu, pessoalmente, não preciso de muita coisa para ser feliz. Não fui feliz toda a minha vida, creio que ninguém se pode gabar disso. Hoje, se olho para trás, posso dizer que nunca fui tão feliz como sou agora, enfim, por razões várias. E posso mesmo dizer que, se eu comparar aquilo que é hoje, muito claramente, não tenho dúvidas, quaisquer dúvidas sobre isso, a minha felicidade, direi que antes posso ter acreditado ter sido feliz. Há que acrescentar, em todo caso, que a minha felicidade não se fez, não cheguei a ela, não, eu não direi que não cheguei a ela, porque cheguei a ela embora não a tivesse desejado. A felicidade deseja-se sempre. Mas a verdade é que há em mim uma espécie de fatalismo, não sei de onde é que me vem, mas cada vez mais tenho isso muito claro, que se eu ligar esta minha atitude de hoje, se eu começar a comparar com o que foi, neste particular, a minha atitude em todas as diferentes idades anteriores, eu chego a um momento, por exemplo, na adolescência, não sei exatamente em que idade, mas muito novo, eu lembro-me de ter dito um dia: aquilo que vier a ser meu, às mãos me há de vir ter. Então, a minha vida, como se isso tivesse sido uma espécie de divisa para sempre, a minha vida passou-se toda assim, pensando que aquilo que tivesse que ser meu, teria de ser meu e chegaria o dia em que eu havia de ser. O que significa que eu nunca lutei por ter, fosse o que fosse. Nunca na minha vida tive qualquer tipo de ambição, nem de promoção profissional, quando prestava serviços por conta de outrem, como se costuma dizer. Não pensei em termos de carreiras profissionais nunca. Contentei-me em colher o que cada momento me ia dando, lutando por conservá-lo, evidentemente, esse é um direito e um dever, mas sem projetar nunca
o caminho que respondesse a uma ambição e um fim a alcançar. Nunca, nunca. Insisto nisto, nesta ideia, que para mim é muito clara. Provavelmente tenho tudo porque nunca quis nada. Estou deitado na margem. Dois barcos presos a um tronco de salgueiro cortado em remotos tempos oscilam ao jeito do vento, não da corrente que é macia, vagarosa, quase invisível. A paisagem em frente conheço-a. Por uma aberta entre as árvores vejo as terras lisas da Lusíria, ao fundo uma franja de vegetação verde escura e depois, inevitavelmente, o céu onde boiam nuvens que só não são brancas porque a tarde chega ao fim e há o tom de pérola que é o dia que se extingue. Entretanto, o rio corre. 3 metros acima da minha cabeça estão presos nos ramos rolos de palha, canolhos de milho aglomerados de lodo seco. São os vestígios da cheia. À esquerda, na outra margem, alinham-se os freixos que, a esta distância, por obra do vento que lhes estremece as folhas numa vibração interminável, me fazem lembrar o interior de uma colmeia. É o mesmo fervilhar, uma espécie de zumbido vegetal, uma palpitação, como se 10 mil aves tivessem brotado os ramos para numa ansiedade de asas que não podem erguer voo. Entretanto, enquanto vou pensando, o rio continua a passar em silêncio. Vem agora no vento da aldeia que não está longe um lamentoso toque de sinos. Muito alto, 2 garças brancas desenham um bailado sem princípio nem fim. Vieram inscrever-se no meu tempo, irão depois continuar o seu, sem mim. Olho agora o rio que conheço tão bem. A cor das águas, a maneira como escorregam ao longo das margens, as espadanas verdes, as plataformas de limos onde encontram o chão, as rãs, onde as libélulas pousam a extremidade das pequenas garras. Este rio é qualquer coisa que me corre no sangue, a que estou preso desde sempre e para sempre. Naveguei nele, aprendi nele a nadar. Conheço-lhe os fundões e as locas onde os barbos pairam imóveis. É mais do que um rio, é talvez um segredo. E contudo, estas águas já não são as minhas águas. O tempo flui nelas, arrasta-se e vai arrastado na corrente líquida, devagar. Quantos minutos passaram já desde que me deitei na margem, sobre o feno seco e doirado? Quantos metros andou aquele tronco apodrecido que flutua? O sino ainda toca. A tarde teve agora um arrepio. As garças, onde estão? Devagar levanto-me, sacudo as palhas agarradas à roupa, calço-me. Apanho uma pedra, um seixo redondo e denso, lanço-o pelo ar num gesto do passado. Caio no meio do rio, mergulha, atravessa as águas opacas, assenta no lodo do fundo, enterra-se um pouco. Mudou de sítio, talvez o inverno o arraste para mais longe, o restitua à margem de onde o tirei. Talvez ali fique para sempre. Desço até à água, mergulho nela as mãos e não as reconheço. Vêm da memória outras mãos mergulhadas noutro rio. As minhas mãos de há 30 anos. O rio antigo de águas que já se perderam no mar. Vejo passar o tempo. Nesta minha obsessão da relativização de tudo, eu sei perfeitamente que aquilo que eu estou a fazer hoje tem, para além do meu próprio tempo de existência, tem também um tempo, terá um tempo de duração, que eu desejaria longo, mas que não está na minha mão decidir se vai ser longo. Um dia, como tudo no mundo, se acaba, acaba-se. Portanto, mesmo que haja uma permanência, para além do meu próprio tempo de existência, uma permanência dos meus livros, isso durará apenas o que durar. E em 100 anos, talvez, ninguém saiba quem foi o José Saramago, se é que, aos 50 anos depois de eu ter saído deste mundo, ainda alguém se lembrará, ou 20, ou 10. Os livros serão lidos, não serão lidos? Se realmente é porque não quero morrer, portanto, para sobreviver... Sobreviverei,
Algum tempo sairão as notícias nos jornais, os leitores terão muita pena, aqueles enfim, que gostam de mim, mas tudo isso acaba, tudo isso esquece, e um dia esses livros entrarão no depósito das coisas esquecidas. Vamos lá ver, se nós olharmos para os grandes, grandes, esses sim, grandes escritores do passado, alguns deles não são hoje mais que o nome que têm e cuja memória ainda conservamos. Mas, provavelmente, muito daquilo que se escreveu já não é lido. E não ler é uma maneira de esquecer. Mesmo que eu saiba que o Camões escreveu os Lusíadas, se eu não ler os Lusíadas, para que é que serve o Camões?